Aí, pessoal, desculpa aparecer antes do vídeo começar, mas eu preciso explicar para vocês do que se trata esse vídeo, né? Esse vídeo me foi enviado aí pela Paula de Ouro Fino, Minas Gerais, uma região que tem muito cafezal. Foi a sobrinha dela, a Gabriela, que fez como um trabalho de escola. Mas ele conta uma história muito legal, que é uma história que eu sempre quis mostrar para vocês, que é do pessoal da roça voltando para a roça. Ou seja, né? As pessoas que nasceram na roça, foram criadas na roça, tiveram que ir para a cidade, mas estão vendo uma oportunidade de voltar para a roça. E melhor ainda, elas estão voltando juntando aquilo que eles sabiam da tradição com o novo, que são as informações de uma lida com a natureza de uma maneira mais harmônica, né? Para preservar a natureza. Então, a Paula e o Wagner praticamente ganharam, né, da vida, ganharam de Deus, como herança. A família do Wagner ganhou o cafezal que estava abandonado, né? E eles resolveram topar a parada. Eles falaram, vamos reativar esse cafezal e vamos fazer isso produzir. E eles estão fazendo isso já há 2 anos, já tiveram a primeira colheita. E a Paula e o Wagner, que assistem nossos vídeos, resolveram enviar esse vídeo para contar um pouquinho da história deles. Então aqui nós não estamos promovendo nenhum canal, não é parceria de canais, não estamos promovendo o produto deles, que ainda está pouco. A Paula me falou que tem 6 sacas de café orgânico lá, talvez alguém se interesse, né? Mas a minha intenção é ir lá e filmar eles, e fazer a entrevista lá, contar para mim essa história deles de vida, que eu acho muito bacana, que é o pessoal que saiu da roça, voltar para a roça e ainda vai tratar a natureza de um jeito que eu acho maravilhoso, que é nessa coisa de agrofloresta, produção orgânica, tá bom? Paula, muito obrigado. Wagner, muito obrigado. Gabriela, muito obrigado por ter feito esse vídeo. E agora eu deixo com vocês o trabalho que a Gabriela fez, contando a história do casal Wagner e Paula. Tá aí com vocês, gente. Bom filme. Assim, aconteceu o seguinte, aconteceu que eu fui internado, né, por causa de bebida, tinha uns problemas com bebida, daí tá, fiquei em clínica, daí quando eu fiquei na clínica, apareceu a oportunidade de eu trabalhar com roçadeira, tal, fazer uma manutenção na clínica. Ajudar na limpeza, né, bem daqui. E o meu pai, toda a vida, ele pagava a pessoa pra limpar o café, a gente falava pra ele, eu compro a máquina, nós vamos lá roçar. Aí, é perigoso, vocês não entendem nada, e é aquele rolo. Então quer dizer que nunca trouxe para a roça, nunca deu uma oportunidade para aprender a mexer, né? A verdade foi essa. Eu achava, ele achava, eu acho que era mais fácil pagar a mão de obra. Daí antes de eu ir para a clínica, a mãe, os tio meu aqui e tal, falou, dá uma limpada naquelas terras, senão vocês vão perder as terras. Daí pegou a rio da minha irmã e tal, arrumei um rapaz. O rapaz na época cobrou R$1.500 para roçar tudo. Daí nesse meio tempo eu fui internado. Como eu comecei a trabalhar lá na clínica com a roçadeira, eu falei, ô mãe, um dia eu liguei pra ela, falei, ô mãe, agora, o dia que eu voltar, comprar uma roçadeira que daí nós cuida da terra. Só que a intenção não era tocar o café. A intenção é limpar as terras para não perder as terras, entendeu? Daí o que aconteceu? Nós começamos a roçar e foi roçando, e roçou, e limpou, e fez círculo. Quer dizer, você está cuidando da propriedade, o que aconteceu? Já deu uma. Falou já deu um café. Quer dizer, já tirou um café especial, né? Então foi na onde que nós aprofundamos nisso aí, começamos a pesquisar. A pesquisar. E uma que eu tenho que ocupar a cabeça, né? Porque se você não ocupar a cabeça, eu que tenho problema de alcoolismo, é perigoso voltar a beber, né, Gabriela? Recaídas, né? Recai. Então, o que acontece? Se eu trabalhar só na minha oficina, eu vou ficar no. Eu vou ficar naquela rotina que eu tinha antigamente. Cansativo, porque o serviço dele, serralheria, muito cansativo, muito... Não por tanto de cansativo, é mais que eu sou uma pessoa que eu trabalho com minha conta, então, que nem, vamos supor, hoje eu não tenho dinheiro. Amanhã eu tenho R$1.000. E se eu ficar, vamos dizer, lá na minha oficina, eu vou ficar na mesma rotina que eu era. Daí eu brigo com ela, eu vou procurar o quê? O bar. Eu vou procurar o bar. Então, isso eu procurei uma ocupação para mim ver se eu...
até na clínica já é sugerido mesmo você ocupar a cabeça o máximo quando possível. Quando a pessoa, o paciente sai, o terapeuta chama a família, né? Já para poder... E fala para a família que se a família tiver o grande interesse, que a pessoa se recupere, que a pessoa tenha uma ocupação na cabeça. Você não tem que ficar alto, aquela rotina, né? que nem antigamente, né? E que nem na, no caso, o sítio, fazenda, essas coisas, até havia numa reportagem que o rapaz falou que é até errado o nome de fazenda. Tinha que ser fazenda. Porque hoje você faz, amanhã você tem que fazer cerca, depois amanhã você tem que fazer roçar, depois tem que apanhar e vem, tem que desgaiar. Então eu falei, essa ocupação não tem mais fim. Vai ter que ser essa, né, Gabriel? E para mim também foi muito interessante compartilhar com ele esse momento, porque assim, a vida inteira eu lutei para ele poder sair do alcoolismo. E quando surgiu essa oportunidade, eu acho que foi Deus que colocou isso na nossa vida, porque a gente não teria capacidade nenhuma de fazer o que a gente fez de pouquinho, né, Wagner? Não, porque tá foi fazendo pouquinho ainda. Pouquinho. E já hoje, vai fazer dois anos que a gente começou. A gente começou, foi num carnaval, né? Foi. Tava todo mundo indo pular carnaval, a gente veio pra roça trabalhar. E aqui, ó, tem dois anos nós estamos mexendo. Isso ainda dá sossego pra essas terras aí. Ó, pra você ver, um pouquinho que nós paramos. Olha lá, vê o matão que já tá lá de novo, ó. Só agora que lá tá chovendo, tem. Só né? que Desde lá tem, tem bastante mudinha que tá no mato pra proteção até delas mesmo. Mas só que tem uma coisa, se nós não tivéssemos mexendo nessa terra esses dois anos. Ah, essa terra hoje era só para... Só mato, né? Só porque mato. Quando a gente chegou, era cipó, era cipó, sarpeixe. E nisso, primeira... vai, nisso tem bastante árvore de lei também que vai nascendo ali. Que se você deixar, se você não limpar, no caso, depois que virar a mata, que nem que tá aquela matinha lá em cima. Que a gente vai preservar aquela matinha lá em cima, que nem tem aquela, né, matinha ali, você não consegue mais. E é judiação você ver um arqueiro e meio na cidade, você deixar... E com a plantação, né, e gente? Que café é a gente não plantou, que nem eu falei pra vocês. Já tava aí, a gente só tá zelando do patrimônio que é da família, né? A gente quer, pelo menos a passagem nossa aqui, a gente quer passar deixando algo melhor, né, Wagner? Isso aqui é a raiz do pé de café, ó. Nossa. Aí, ó, ela vem comer, tá vendo? Então, isso aqui pra nós, eles tiram tudo, capina, nós não tiram. Eu não, eu deixo aqui quietinho aqui. Porque chove, umedece, e o sol bate aqui, não molha, não seca o solo, entendeu? Ilza Pereira Costa, o nome da proprietária da terra aqui, né? Antes, quem tomava conta do café dela, já foi para a segunda geração, era o meu sogro, José de Faria Costa. Tomou conta 50 anos do jeito convencional. Aí ele faleceu. Aí nesse período de 3 anos de falecimento dele, o Wagner, né, Wagner? É. Meu esposo. O que, que você decidiu, Wagner? Não, daí nós viemos tomar conta, né, Gabi? E começamos a fazer no sistema orgânico, né, pá? Isso. Estamos tocando, né, pá? Já teve um resultado bom já do pouco que colheu, já teve um resultado bom, né? Que fez o sistema de estufa, né? Né, Paulo? Foi, a gente fez um processo, né, de selecionar grão a grão do café, colher os melhores grãos de café. Aí depois que a gente colheu os melhores grãos, a gente lavou, né, pra gente retirar os grãos boias. Aí esse grão de café, ele foi secado em estufas para poder dar o diferencial do café especial. Foi onde a gente já conseguiu, na primeira colheita aqui, que depois que a gente pegou a terra da minha sogra, da proprietária, para a gente passar para uma lavoura agrofloresta, a gente já conseguiu um café especial na pontuação de 84 pontos. A gente até conseguiu vender esse café para uma cafeteria aqui da nossa cidade. E além disso, o mais interessante foi que a natureza também, além disso tudo, proporcionou para a gente o café do Jacu, que é um café também muito requisitado, um café de qualidade muito especial, né? Porque ele é mais selecionador que a gente, que é humano.
E aí a gente identificou esses grãos, porque a gente não tinha conhecimento, a gente ainda está meio leigo nessa parte de agrofloresta, de transformar a lavoura. A gente está aprendendo dia a dia, buscando muitas informações na internet, vendo vídeo e tentando passar esse conhecimento na propriedade da minha sogra. O mais interessante é que essa propriedade já está na terceira geração, né? Já foi duas pessoas que tomou conta antes da gente. Foi do pai da minha sogra, que ele fez a lavoura de café. Aí depois o meu sogro tomou conta da lavoura, 50 anos que ele foi casado com a minha sogra. E depois dele falecer, veio parar na mão do meu marido, né? Que é a terceira geração já dos homens da família. Então eu acho que é muito interessante manter essa lavoura do jeito orgânico, porque hoje em dia, no mundo globalizado, a gente está querendo qualidade de vida, né? Então é onde o que a gente quer de melhor para a gente também quer passar de melhor para o próximo, né? O melhor café, ter o melhor cultivo na lavoura. A gente já está colocando outras coisas também, mandioca, abóbora, tudo no meio da lavoura, estamos deixando crescer algumas É, tá árvores. recuperando agora, né? Pode falar, Tá Marco. recuperando. É difícil, né? Pra você pegar lá, tudo cheio de mato, tudo judiado, e já querer ter o retorno, você não tem. E demora, pá. Na época do meu avô já no, já era, como fala, orgânico. No tempo do meu avô, eles carregavam o carro de boi. Punha os carros de boi, tudo com os esterco do gado mesmo que já tinha no outro sítio, e vinha estercar café aqui, era tudo no esterco. E na época eles faziam um buraco atrás do pé de café assim, e jogavam uma pá de esterco no outro, e as fazendo assim. É que depois chegou o adubo, né? Daí você não precisa mais carregar carro de boi, vir cavucar ali, porque quando ele ia adubar o café, o que tinha de moleque lá consumia, corria, porque Era a mão de obra, né? trabalhoso. Sovo. Agora o adubo não, o adubo você vê, você vem aqui na roça que você aduba um arqueiro e meio em 2 dias, né? Agora pra você ver desse jeito que é o problema, né? No caso aí fica trabalhoso, né? E o vô, como que é, você? Não, no caso aí era a primeira geração, no caso era o vô mesmo, vô Paulo, né? O O pai Paulo. da minha mãe. E agora o Agora seu o pai? meu pai não, o pai já era já o sistema já com o adubo, né? Porque daí já veio, porque você vê o pessoal é assim, se prendeu um pro adubo, daí vai todo mundo pro adubo. Se malharia, tá bom hoje, nossa, daí vai tudo, desce todo mundo pra malharia. Então isso eu acho que é um pouco é o que vem no momento, nos dias deles ali, na hora, né? Porque você vê agora já tá lançando esse orgânico, porque E o a pessoal agrofloresta, né? que Bem é o mais vamos orgânico, passar o agrofloresta, agrofloresta. né, que nem passa, sempre tá passando na televisão. E desse jeito convencional, do jeito que a gente faz aqui, ajuda também para uma água, as coisas começam a voltar tudo no terreno. Tem muitos terrenos que era pasto que a gente veio assistindo aí. Que acontece? Hoje eles fazem agrofloresta, a plantação, Vai tem a plantação recuperando. do mesmo jeito, às vezes tem o pessoal que tem um gado também, mas você vê que a água volta no terreno dele. Teve uma reportagem que eu já tive vendo domingo, né, Val? Oi. Que um senhor comprou uma fazenda aí no, na Mantiqueira aqui. Você vê o tanto de água que ele Tá já sendo um plano recuperou. rural, né, essa E reportagem. ele recuperou, sim. A única coisa que ele fez foi o quê? Foi plantar a árvore e tá Conservar a manejando nascente, no né? orgânico, né, de hoje, né? Mas o tempo do meu avô já era desse jeito, já era orgânico. É que depois vai lançando esses produtos, a pessoa acomoda, né? E a Paula é esperta, ela apanha só pro lado de baixo, porque quem apanha pro lado de cima, o café cai tudo no pano de baixo, sabe? Dela fala que Ah, apanha Gabi, isso mais. é só porque eu ponho mais que ele, Gabi. Eu sou mais trabalhadeira. Dela fala que Sempre o apanha meu mais. pano tem mais. Ela só vai pro lado de baixo, ó, pro lado de baixo, quanto café que cai. Agora pouco eu tava do lado de cima ali. Eu, Gabi, sim, quando eu era pequena, minha mãe sempre panhou café, meu avô tomava conta, sabe? Então, assim, eu acho que eu tenho esse gosto assim pelo café, que eu tô dedicando isso com amor, com carinho, porque eu ia com a minha mãe, né? Minha mãe ia colher o café e a gente sempre precisou desse recurso, porque aqui em Minas a época que mais o produtor ganha dinheiro é na época da colheita. Meu avô era o camarada da propriedade, trabalhou muitos anos
aqui na redondeza de Minas, aqui para os fazendeiros. E eu ia com eles quando eu era criança, mas eu nunca imaginei que um dia... Não, é que a família dela inteira mexeu, já foi, já apanhou café, já tocaram turma. Lavoura, né? Lavoura. Mas eu não tinha esse conhecimento de pegar, assim, eu sabia do jeito que eles apanhavam. Agora, eu fui criado na roça junto com meu pai, atrás de criação e xingando eu bastante. E vai lá buscar o café e vamos ensacar o café. E eu já tô com café na cabeça faz tempo. A gente que, mesmo assim, meu sogro na época que ele secava o café... Era nós que... Era a gente que vinha ajudar ele a ensacar o café... A puxar tudo. Puxava no terreiro, o café pra ele chovia, ali. Daí vinha. O dia de vender, nós vinha, ajudava ele a ensacar. Isso que eu falo pra vocês, que daí o coitado, olha pra você ver, ele pagava pra apanhar, pagava pra adubar, pagava pra roçar, pagava pra levar o café. Você entendeu? Os apanhadores. Quer dizer que depois ele vai vender esse café. Infelizmente, esse café dele, coitado, ele colhia, ele chegou a colher aqui, ó, num arqueiro e meio, 200 sacos de café. Você vê 200 sacos de café desse café que nós temos. Tem as fotos lá com a vaca, que ele tá com as netas e com o bisneto. Você entendeu o que eu quero dizer? Na saca, que na época Gabriel, que ele tomava conta do café. Ele, coitado, ele pagava tudo. Tudo isso ele pagava. Quer dizer que daí ele ia vender o café dele, não dava nada. E a avó ficava brava. A avó ficava brava e com razão. Porque e agora? Vai pegando dinheiro, vai pegando dinheiro, vai pegando. Vão vender o café agora, você fica devendo 2.000. E o serviço que você teve, fora nós, que nós, coitado, nós vinha ajudar em sacar. Muitas vezes, né, para todas as vezes. O né? Islã vinha. Nós vinha sacar, acho que a Bárbara, a Brenda, eu acho que até elas um dia veio ajudar eles sacar ali. Coitado, nós ainda ajudava, sabe, Gabriela? Só que o que acontece? Era teimoso. Ele não gosta das opiniões, ele tinha o jeito dele. Ele tinha o jeito dele. Você imagina para você ver, você paga a pessoa para roçar, tá? Daí você vai pagar o apanhador. E eu tinha um problema também que, vamos supor, tem muitas pessoas que mexem com café que eles têm o saco deles. É um arqueiro, é aquilo lá. Se você trazer meio saco aqui, deixa eu explicar para você. Eu não vou pagar nem o meio saco e não deixo você levar para trás. Eu vou jogar no meio lá e não pago. Ele não. Ele, ah não, vamos pôr esse meio saco. Amanhã você apanha mais meio. E ali vai comendo para a perna. Você entendeu? E o apanhador, infelizmente, ele vive disso. Se ele puder jogar um meio saco lá de palha, de folha, por ser ali, ele joga, você tem que estar em cima. Você tem que estar olhando, porque hoje em dia é difícil pessoa honesta. Honesto hoje é muito complicado você achar. E ele, você vê, ele já vem cedo, 6 horas da manhã, apanha café, aquele frio, a mão congelada. Você morre de trabalhar e não enche um saco. E se o outro, se o que nem ele que trabalhava, pouquinho café desse, se ele ajudar 5 apanhadores, o lucro dele foi embora. Porque a Comexinha, essas empresas aí, comem pra perna. Você levou lá e eles... Ih, café teu é ruim. Eles já olharam e falaram, o café teu tá bem pequenininho. Você quer dizer... Ele já fala sem ver. Você entendeu? Então é complicado. O café hoje é complicado de mexer com café. Agora nós não estamos, a gente tem gasto sim, porque assim, a gente precisa pôr gasolina para vir para a roça, precisa da gasolina para roçar. É, gasolina para roçar, essas coisinhas, né? A mão de obra é tudo eu e o Wagner que estamos fazendo mesmo. É, só de nós, só que faz. Porque se eu roço, pagar, não ele conta. Roça, eu panho, ele panha, a gente puxa saco. Acontece isso aqui que nós temos que fazer, dá tudo café desse jeito aqui, ó. Não dá. Daí não dá essa produção desse grãozinho, olha. Isso aqui dá café especial, dá tudo desses grãos aqui, ó. Então, o café do Jacu, gente, eu nunca tinha visto na minha vida. Foi uma surpresa. Por isso que eu tô falando pra vocês que é tudo Deus na vida da pessoa. Foi Deus que colocou essa roça na nossa vida, pra gente tomar frente disso, mudar o nosso caminho, ter uma oportunidade melhor na vida, como vocês viram o Wagner falar, que
que ele teve esse problema com o alcoolismo, né? Que é tão difícil, gente. Sofre tanto a família, tanto, tanto que vocês... Nossa, precisa muito ser apegado com Deus, porque senão a gente não consegue vencer. Tô eu aqui na roça, cansada, trabalhei o dia inteiro, colhendo grão a grão de café, de repente cai a minha peneira no chão. Caiu a peneira no chão, bateu aquele pensamento assim da canseira, ai meu Deus, será que eu xingo ou será que eu sento no chão porque eu tô cansada? Eu sentei no chão e comecei a olhar embaixo do pé de café. Eu comecei a ver aqueles grãos, tudo já bem selecionado e sem a popa. Já estava despopado aquele grão de café. Tava só aquele grão de café imerso ali no chão. Eu olhei aquele grão de café e falei, nossa, mas que café estranho. Nunca vi um café desse. Porque como eu falei, eu já fui muito para a roça com a minha família, mas nunca tinha visto um café de jacu. Aí... peguei uma amostra daquele café, como eu sou muito curiosa, né? Falei, Varga, vem cá pra você ver que café interessante que eu achei aqui. Eu nunca vi café desse jeito na roça. Aí ele falou, ah, é, nós achamos esse café lá pra baixo também. Nós colocamos lá nos panos, lá o café. Aí eu peguei e falei, eu vou levar esse café pra casa. Vou levar esse café e vou dar uma pesquisada nesse café, porque alguma coisa deve ter nesse café, porque não é normal. E comecei no YouTube, na internet, pesquisa, e comecei a ver o café do jacu. Aí, na onde que eu comecei a puxar os vídeos, eu identifiquei que aquele grão que eu tinha visto ali no chão era o mesmo que estava lá nos pés de café, que estava aqui na roça. E eu já tinha visto o bicho por aqui, porque eles é assim, eles estão ali comendo, só que quando a gente chega, eles batem e voam. Vem cá, Bé. Aí meu marido falou pra mim, ah, é o jacu mesmo, porque você não viu lá, lá em cima, lá na árvore, o jacu lá em cima? Aí eu comecei a pesquisar na internet e identifiquei o café do jacu. Até agora, nessa cafeteria que eu falei pra vocês daqui da cidade, ela ficou com o meu café jacu também. Mas ela não me deu valor ainda, porque ela falou que agora foi final de ano, foi muito corrido pra ela lá na cafeteria, que ela ia ver o valor do café pra mim. Mas o que eu andei pesquisando aí do produto da internet é na faixa de R$800 o quilo desse café. E então a gente também vai investir nesse, né, gente? Esse ano, tudo que a gente vê do jacuzinho, a gente já vai catar. Porque quando Deus tá na vida da gente, até as fezes com o jacu solta abençoada. A gente só tem a agradecer. Gabi, é assim, eles explicaram na televisão lá que é assim, esse aqui, quando tá desse jeito no pé, ele tem formato de pé de moleque, entendeu? Então esse você vê, ele não teve contato com o chão, com nada. Não. Agora o outro que já cai no chão, é também a mesma coisa, só que você não pode deixar ele lá no chão, fermentando, igual aqueles grãos que a gente viu que tá mais antigo, então, né? Esse aqui é o jacu mesmo, puro. Esse é ouro, esse aqui vale ouro. Eu fico muito feliz por tudo que tá acontecendo na minha vida. E por eu ter essa oportunidade, né, de estar melhorando cada dia mais a minha vida e o ambiente que eu estou convivendo com ele. Né, Varga, o que você acha do café do jacu? Não, eu não acho que eu não provei nada dele ainda. Nós não catou, a gente quer vender, limpou, né? Secou direitinho, mas não foi feito... A amostra, gente, ele dele. Quer que eu faça a amostra pra ele, mas como o café é caro, eu prefiro vender o café. Então vocês não experimentaram ainda? Não, a gente não experimentou. Não, tá limpo jacu. Lá, o pobre não pode tomar café jacu, senão ele depois ele não quer mais o outro paia, não. O pobre é enjoado, Gabi. Pode tomar café jacu. Esse a gente não experimentou, porque esse a gente quer vender, né? Porque ele deu pouco, deu 1,7 kg depois de limpo. Tudo. É, então, pouquinho. Então, quer dizer, se, né? Esse 1,5 kg, eu quero ver se eu consigo valorizar o produto, né, pessoal? Eu também tô na roça hoje, que eu tô preferindo a roça hoje. É porque tá difícil de mexer com o ser humano hoje em dia. Eles tão, a internet deixou eles muito lisos.
E nossa, eu vou falar para vocês, quando eu também estou aqui na roça, para mim é uma paz, assim, porque a cidade é gostosa, mas hoje em dia está muito estressante para trabalhar na cidade, conviver com o ser humano está muito difícil. E a gente estando aqui na roça, é cansativo, é, mas é uma paz tão tranquila, você escuta só os passarinhos, agora para você ver, a gente está gravando essa reportagem, está caindo uma chuvinha, assim. É uma tranquilidade que eu acho que, para o ser humano, não tem preço. Para quem está buscando qualidade de vida, que nem a gente está buscando qualidade de vida. Mas a roça também não adianta você querer pegar uma roça e querer falar que você vai... Eu moro lá em São Paulo, hoje eu vou comprar o sítio e vou plantar café e vou... Se você não tiver um pouco de gostar no sangue teu ali, já de mexer com roça, é o primeiro a cobra que você vê, o primeiro marimbondeiro que te pegar, você já sai correndo. Perna pra quem tem, você e deixa o carro lá e coisas, né? E é nossa. Assim a roça, infelizmente, é assim. É o habitat deles, a gente que é estranho aqui. Então é, você vê, que... vê que às vezes a pessoa é brava, é bravão. Eu sou brava. Vê a cobra ali, ó. Nossa, abandona tudo, o bravão e corre, entendeu? Então você vê que não eu é a roça. Eu sou brava, é assim, mas eu quero morrer de picada. É a roça, de cobra. Ela... É gostoso, mas é assim, mais gostoso que nem os outros. Ah, eu queria morar no sítio, só que ele quer morar no sítio, né? No sítio, a casa, a piscina e quer tal. Trabalhar com a plantação, né? Se dedicar agora, na lavoura. Agora, pessoa que nem a pessoa da roça, coitadinho, ele vai ali, ó, pra você ver, tá chovendo. Ele tem que roçar, ele tem que capinar, ele tem que cortar um capim pro gado. É difícil pro coitado. E geralmente, os coitadinhos da roça é o que menos ganha, né? Ele entrega o leite, belezinha lá, o coitadinho. É porque que nem meu marido. Ele não falou. Sai, né, coitado? Ele não vai, ele fica ali paradinho naquilo ali. É meio planta, ele colhe, ele. Daí ele mesmo, coitado, depois tem que ir lá no supermercado comprar o feijão lá. O pó de café tá industrializado, que ele trabalhou na roça. É. Vendeu, porque vocês sabem que os melhores cafés nunca ficam aqui, né? Eles são importados. A gente já toma a terceira linha, né? A segunda linha, meu. É o pó do pó. É. Aí ele trabalha, dedica o seu tempo todo, seu amor, carinho. Porque nem meu marido falou, se a gente não tiver amor naquilo que a gente tá fazendo, não dá resultado. E eu vou falar pra você, né? O primeiro café que eu tomei, que nós colhemos aqui, sem brincadeira, eu notei uma diferença. Notei, eu falei, esse café nosso tá faltando alguma coisa lá. Ou é adubo, ou tá faltando isso, tá faltando aquilo. Porque o café tá esquisito, não tá um gosto de café. Só que daí eu perguntei pra um rapaz que é... É que ele costumava tomar palha, né? É que eu perguntei pro rapaz que entende. Ele falou, é que o problema é que ela já falou, sabe? Ela abre a caixa de surpresa antes. Ele falou, é que você é acostumado com a palha. Já faz tempo que você toma palha. Agora, você toma um café desse, você vai sentir a diferença. Tem gente que lá em casa bebe o café e gosta, sabe? Uhum. Tem uns que já notam a diferença. Fala, ah, esse café parece estar estranho. É o que já é acostumado com a palha também. É, mas tá bom, mas fazer é o quê? É tudo, né? Adaptação. E depois também que você acostuma com esse café, você não quer o outro mais. Daí você toma o outro pra você ver, já dá aquela queimação. Porque eu tomo bastante café, porque eu sou fumante. Então tomo uma garrafa de café por dia. Do outro eu não tomo, porque se eu tomar, né, Paulo, já não aguento dor de estômago. Agora, a propaganda do café tá boa, a propaganda desse café nosso tá... Tá rendendo? É, você já não tem queimação, não tem nada, né? Não, é qualidade de vida que a gente tá buscando, né? Então a gente, e é que nem você tá falando, se você tá sentindo melhoria no seu organismo, é porque, assim, é um produto bom, é isso que a gente quer oferecer pro próximo também, qualidade. E eu notei também na hora de coar esse café que a gente faz nesse processo, você pode pôr o tanto de pó que você põe do outro café e de um café, não dizendo nosso, um café orgânico. Você vê na hora dele coar ali, ele espuma em cima ali, faz uma espuma que dá até vontade de comer na gente, a espuma que faz. E o outro não, o outro você joga água, ele já... Ele desce, esse não desce, ele,
Ele cozinha, sobe, ele, né? Sobe tudo primeiro, limpa depois, e depois fica aquela espuma bonita assim, você precisa de ver que é interessante, né, pô? O outro demora, mas esse café normal que a gente compra aí, ele desce no instantinho, é ele passa ficar, né? no coador, o outro demora. Agora não sei se tem alguma coisa a ver, se é impressão minha, não sei. Não, o jeito é mesmo. Eu acho que é alguma coisa tem a ver sim, porque o outro passa mais rápido, né? E é o mesmo tanto de pó que põe.